Gêmeos, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Sua lucidez vai fazer com que você se sinta muito útil, por isso não hesite em expressar sua opinião. O seu realismo não falhará. Será fácil mergulhar em um trabalho que use o seu cérebro. Não se esqueça de seguir para outra coisa depois para refrescar a cabeça. Humor. Sua família e algumas perguntas a respeito de seus parentes próximos serão essenciais hoje. Amor. Você será capaz de resolver o que precisa dialogando em um ambiente calmo e íntimo. E sem passar por intermediários duvidosos. Pense nisso. Dinheiro. Sua visão séria e sua determinação firme serão oportunas. Você será mais capaz de separar suas finanças de outras áreas de sua vida. Trabalho. Você sente que estão lhe faltando ideais e objetivos e também sente necessidade de progresso. Tente não ceder ao pessimismo. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.